vire à esquerda. E então, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em meia milha, vire à esquerda. Em ponto uma milha, vire à esquerda. Olá, amigos. Amigo Hugo Everardo. Deixa eu ver se ainda está transmitindo aqui. Vire à esquerda.
vire à direita.
Em ponto uma milha, mantenha a esquerda. Mantenha a esquerda. Reportado perigo à frente. Vire à esquerda. Em ponto uma milha, mantenha a direita. Mantenha a direita. Em meia milha, vire à esquerda. Em ponto uma milha, vire à esquerda. E então, vire à esquerda.
esquerda. E então, vire à esquerda.
à direita. Em ponto uma milha, vire à direita. Vire à direita. Em meia milha, vire à esquerda.